uma perseguição policial e o resultado dessa prisão foi de 10 mil reais de prejuízo ao tráfico de drogas. Mais uma ocorrência para você da Polícia Militar que eu trago para você aqui na tela da nossa NPTV. Assista e veja as imagens aí agora para você, acompanhando na tela da nossa emissora. Olha só, gente, Cambará, 23 de março de 2023, policiais militares da equipe de operações com cães do 2º Batalhão de Polícia Militar realizaram uma apreensão significativa de drogas na cidade de Cambará. O incidente ocorreu na BR-369, próximo à rua Marques do Erval, por volta das 15 horas da tarde. Durante o patrulhamento, os policiais avistaram uma Honda Bis branca com dois ocupantes suspeitos. Ao tentar abordar a dupla utilizando sirene e também giroflex, os suspeitos fugiram em alta velocidade. Em meio à perseguição, o garupa arremessou uma sacola ao lado da pista antes de serem alcançados e detidos. Com a ajuda do cão Loki, os policiais encontraram a sacola, que continha 3 porções grandes de crack, suficientes para produzir cerca de 1000 pedras da droga, avaliados em aproximadamente 10 mil reais. Os suspeitos de 25 anos e 31 anos receberam então voz de prisão e foram encaminhados até a delegacia de polícia da cidade de Cambará para as providências cabíveis. Mais uma ótima operação, um ótimo trabalho no 2º Batalhão de Polícia Militar, protegendo o Norte Pioneiro e tirando de circulação as drogas aqui na nossa região e também os traficantes. Eu volto a qualquer momento com mais notícias para você aqui na tela da nossa NPTV.